eu conheço a região. Eu conheço e na época em que foi feito outro loteamento, eu estive ali e tal, mas aí não cabia no meu bolso na época, não estava numa situação muito melhor. Dessa vez agora, coube no bolso, eu já vi. Certo. Em vez de poder conquistar um, já conquistei foi dois logo. Olha, é uma sensação que dá um nó na garganta. É fazer a nossa casa, né, e pensar em montar alguma coisa para nós. Certo. Trabalhar com a família. Então, eu estou aqui com o meu cliente para fazer investimento, né? Que é importante, né? Essa parte de investimento, né? Expandir os negócios, né? Valorizar a região, né? Então, é uma forma de também estar valorizando uma cidade, né? Porque vai vir empreendimentos diferenciados. Eu, como arquiteto, também tenho que estar pensando nessa região, adaptando melhor os espaços, né? Para poder valorizar mesmo, né? Para poder chamar mais clientes, né? E poder valorizar. É muito gratificante, né? É muito gratificante, assim. É o começo de tudo, né? O terreno, a casa é base de tudo, né? Família, é tudo. Então, sim, muito super feliz. Eu tenho o terreno pra mim morar e, assim, construir minha família, né? Vai ser o meu lar, o meu, da minha esposa e do meu filho, né? É isso aí que eu... minha determinação.